Más posee mi familia también. Y es verdad, todo año vamos a compartir todo un año juntos y esto es importante. O para mí y para él también. ¿Sí? Voy a pagar un churrasco, primero churrasco. El último pagué y el primero también voy a pagar. O prometido. Estamos, gente, obligado ahora a entrenar como siempre. Mais um ano aqui conosco, com seus filhos que são extremamente queridos aqui no Fortaleza. Nós temos uma alegria muito grande de trabalhar com você, pelo cidadão, pelo homem que você é, pelo exemplo. O treinador é consequência de tudo isso e a gente tem feito história juntos, todos nós aqui, né? Todos nós aqui. Uma história, não é só a história esportiva, é a história do dia a dia, a história do respeito, do contato, da admiração, da verdade, da transparência. Eu acho que por isso que a gente tem ficado muito tempo junto, porque os valores têm encontro, né? E que a gente vamos ter um ano de muito trabalho, todos nós aqui, de momentos bons, de momentos difíceis, e em todos eles nós vamos estar juntos. Acho que esse é o principal, dar as mãos na hora mais difícil e celebrar na hora também da alegria. E você é um grande comandante, que no dia a dia de campo, de viagem, de estádio, de jogo, de adversário, consegue segurar a onda com esse grupo maravilhoso de jogadores, de funcionários que fazem a Fortaleza. Então, eu acho que a gente está vivendo, abençoado por Deus, um período das nossas vidas muito legal, muito bom, muito diferente, e que a gente tem a sabedoria de fazer que siga sendo assim. E aí a responsabilidade não é só dele, é de cada um de nós. Todos nós temos a responsabilidade de fazer com que as nossas lembranças aqui sejam as melhores. Parabéns pela pessoa que você é e pelo seu aniversário. Obrigado, obrigado a todos.